E aí, Rafa? Beleza, cara? Bom, tô aqui pra agradecer você por nos dar esse prazer de participar desse curso maravilhoso seu, cara. Não tem como negar. Foi puta show de bola, cara. Minhas cachorras até que elas não dão muito trabalho. Elas são bem sossegadas. São muito dóceis. Mas eu não tenho que negar que o seu curso ajudou demais, cara. Demais mesmo. Essa é minha pequena aqui, ó. Ela, dona. Essa aqui adora brincar de cabo de guerra, Rafa. E, tipo, eu nunca deixava ela ganhar, cara. Ela sempre puxava e eu puxava no último e nunca deixava ela ganhando. E com as suas dicas, cara, hoje eu deixo ela ganhar. Cara, você precisa ver a alegria dela. Ela, a hora que eu solto, deixa ela ganhar, cara, ela sai correndo com o brinquedo de mim. Aí depois volta atrás me provocando pra brincar de novo, cara. Puta, show de bola, cara. Show de bola. A Luna, aquela ali, ó. Essa adora uma bolinha, cara. Nunca vi igual. Doida por causa de bolinha. E pet. É, garrafa pet. Maluco, essas são apaixonadas. Bom, Rafa, é isso aí, cara. Pode contar comigo. Vou te indicar para os meus amigos. Quem está com o senhor? Vou te indicar para os meus amigos que estão precisando dar um up nos filhotes deles. Que eu conheço vários aí que sofrem pra caraca com seus filhotes. E, puta, cara, é isso aí. Show de bola. Valeu mesmo, cara. Valeu mesmo.